O pimentão é uma das hortaliças de maior consumo do Brasil, ocupando significante área de plantio. Seu cultivo pode dar tanto em campo aberto quanto em estufas, sendo o cultivo em campo aberto responsável pela grande maioria da área ocupada com esse legume no Brasil. Enquanto o cultivo em estufas cabe uma produção de frutos a serem comercializados maduros na coloração vermelha, amarelada e outra. Na propriedade do senhor Sebastião Ferreira, o cultivo do pimentão é feito em área aberta. São cerca de 10 mil pés plantados e a produção pode chegar a 1.000 caixas do produto, conforme ele próprio explicou a reportagem do portal Vale do Pinhacó Notícias. Sebastião Ferreira explicou ainda o passo a passo para ter uma colheita garantida e em grande volume. A partir daí vai adubar, fazer limpa e a partir de 60 dias em diante você já começa a colheita. É 90 dias de colheita. 120 dias no máximo. Aqui tem quantos mil pés? De 10 mil pés? 10 mil. Pronto. Qual a previsão de colheita aqui? É em torno de 800 caixas a 1.000. 800 caixas. Essa média. Em 4 meses? Em 4 meses.